Vamos subir para o centro de comando. Lá temos as câmeras. Já estou indo. Parece que eles faziam dinossauros híbridos. Voador. É, parece que aquele pterodáctilo não era o pterodáctilo comum. Era um pterodáctilo com DNA de giganotossauro. Ou tiranossauro. Por isso que ele era tão grande. Acho que esse botão vai ligar a energia. Pera, que barulho foi esse? Estamos mesmo. Então são esses os híbridos. Botão! Rápido, temos que achar mais arquivos. Ai, arquivo do pterodáctilo, arquivo aqui. Tô achando os arquivos dos híbridos. Eu também. Tchan, tchan, tchan. Eu tô tentando descobrir a senha das câmeras. Vou subir para ver se consigo ver alguma coisa. Tô conseguindo ver os herbívoros. Parece que o tiranossauro está comendo a carcaça do giganotossauro. Ali estão os voadores. E não consigo ver mais nada. Né? Parece que só tem isso. Ah, ele tá aqui! Amigo! Droga. Agora como eu vou conseguir um progresso? Só eu? Droga. Agora eu tenho que achar todos os arquivos sozinho. Arquivo do tiranossauro, arquivo do giganotossauro. Beleza, achei já o dos carnívoros. Agora aqui parece que é dos herbívoros. É estegossauro, anquilossauro, apatossauro. Pera aí, tive uma ideia. Eu consegui um paraquedas. Então acho que consigo sobrevoar pela ilha. Vai! Isso! O pouso foi muito bom. Vamos, herbívoros, antes que os voadores descubram nós. Encontrar o meu amigo. Ali está ele. Ué, cadê eles? Droga, os herbívoros são mais rápidos do que eu pensava. Ufa, até que enfim cheguei. Peraí. Arquivo número 18. Arquivo número 19. Arquivo número 18. Peraí, eu já falei. O que foi isso?